Quando nós recebemos essas imagens da ação desses criminosos, nós íamos mostrar aqui. Mas ia ficar muito vazio e as pessoas poderiam não entender o que de fato aconteceu. Por isso, hoje, o Evandro Mandadori trouxe uma reportagem completa do que esse comerciante está passando aqui em Maringá. Nós estamos falando de Maringá, uma cidade onde estamos cobrando que o poder público, que a polícia, que os setores envolvidos na comunidade preocupados com segurança pública possam agir. Caso contrário, a cidade vai se transformar nisso aqui, ó. Pode rodar. Era madrugada de Natal, cerca de 2 horas após a ceia. Só que esse casal não estava preocupado com o espírito natalino. Pelo contrário, estão com o espírito de porco. Dispostos a fazerem mal contra o restaurante, eles arrombam a porta e invadem o local. Ficam por mais de 10 minutos revirando e furtando o estabelecimento. Tudo aponta que mais de uma dupla de arrombadores invadiram o comércio. Veja nesta imagem, de horário diferente, que são dois homens que aparecem nas cenas, próximo ao caixa. A gaveta que fica o dinheiro já estava vazia quando eles aparecem. O restaurante de culinária japonesa, que foi arrombado literalmente durante toda a madrugada, fica aqui nos cruzamentos da rua Visconde de Nassau com a João Paulino, no centro da cidade de Maringá. Um outro ponto que desperta atenção e que passa a ser investigado pela Polícia Civil é esta imagem de câmera de segurança que você está vendo agora. Já era 8 da manhã de Natal, quando um veículo Fox parou aqui no cruzamento e logo na sequência desceu uma mulher e carregou no veículo Fox um saco de lixo e também uma lixeira, essa já de plástico. Eles estavam carregando todos esses materiais no Fox. Não se sabe se se trata realmente de lixo, o que muito provavelmente não deve ser, ou se são produtos que foram furtados do interior do restaurante e logo na sequência colocados aqui fora, para que justamente depois eles pudessem levar esses produtos que pertencem ao mesmo furto que aconteceu. Esse veículo também está sendo investigado. A princípio, não podemos acusar de nada, mas que a atitude foi bastante suspeita, isso sim, e a polícia vai dar a resposta a respeito desse caso. Levaram do restaurante um computador de mesa, uma TV de 42 polegadas, cervejas, refrigerantes, carnes, peixes e utensílios de cozinha, além do dinheiro do caixa. Olha, eu até queria ver, conversar com o Evandro mais uma vez. Eu não sei se o Evandro está lá posicionado, mas se não, ele puder se posicionar em um minutinho, eu volto e falo com ele. Ele está lá comigo? Coloca o Evandro aqui no telão, então, para mim. Porque é o seguinte... Isso, rei. Evandro Mandadori, o que nós estamos falando do que esse comerciante passou de 3 visitas, né, indesejadas do Natal, é a visita do Natal que ninguém quer. Esse comerciante é o reflexo. Foi. É o reflexo do que nós estamos falando em Maringá, da insegurança da área central da cidade, com a quantidade de morador de rua, de usuários de drogas perturbando todo mundo. Pois é, Nader, e mais que isso ainda, fazendo um complemento ao que você, ao seu comentário, eles ficaram, chegaram 2 horas da manhã. Aí eles ficaram das 2 às 3. Às 4 da manhã, outra dupla, né? Outros dois rapazes invadiram o local. Dois rapazes diferentes do primeiro casal que a gente adentrou ali, e eu trouxe isso de forma muito clara ali na reportagem para que as pessoas entendam. Depois eles voltaram novamente para carregar os objetos que eles furtaram. Ou seja, nesse intervalo não se passou uma viatura da Guarda Municipal, não se passou uma viatura da Polícia Militar, não se passou nada. Então é a tranquilidade que eles tiveram. Ou seja, é um entra e sai. Eles arrombaram o comércio dessa pessoa durante a madrugada inteira. Com muita tranquilidade, com muita... sabe, desdenhando mesmo, relaxados, né, tranquilos, se é que existe outro sinônimo aqui para eu trazer essa informação, né? Então foi muito tranquilo para eles, porque não se passa uma viatura naquele ponto ali e durante a noite de Natal que nós estamos falando, né, Nádia? É lamentável, e a gente está vendo aí nas imagens, está vendo com você junto aqui, dividindo tela, Evandro. A gente espera, né, que a polícia possa dar uma pronta resposta, que as investigações da Polícia Civil, que o trabalho do Serviço de Inteligência da Polícia Militar, você vê ali, ó, que depois de agirem a madrugada toda, eles vão durante o dia para levar o material que estava lá. Gente, é muita cara de pau. Evandro, sabe o que que é isso? Na minha opinião, você usou vários termos, mas eu diria o seguinte, é a certeza da impunidade,
é a certeza da falta da polícia ostensiva, da segurança percorrendo as ruas da nossa cidade para poder praticar o crime. Eu acho que o resumo disso é: não tem polícia na rua, vamos roubar. Acho que é isso, né? É, a tranquilidade com que eles agem nos preocupam, né? Porque agem de uma forma muito, muito, muito tranquila, não se preocupando com o que vai acontecer, não se preocupando com nada, né? Porque agem durante a madrugada toda, né, Nadra? Então, a gente se coloca na pele da pessoa que é a dona desse comércio, né? Porque se sente realmente, tem uma sensação horrível de insegurança.